Um homem foi morto a tiros no Jardim Nema, saiu na zona sul de Londrina. A vítima estava na rua quando foi alvejada pelos disparos. Segundo informações de populares, o rapaz correu até a residência, né? Mas tentou se esconder ainda, mas infelizmente não suportou os ferimentos e morreu dentro do banheiro. Segundo a Polícia Militar, um homem foi morto a tiros quando um motociclista teria passado atirando e fugindo na sequência. Crime que aconteceu na rua João Dias Toledo. O SIAT chegou a ser acionado, mas o homem já estava sem vida. Ele saiu correndo, invadindo uma casa, onde acabou entrando em óbito no banheiro da residência. Equipes da Polícia Militar estiveram no local, fizeram uma varredura, mas o autor não foi localizado. O perito da criminalística também no local, a Polícia Civil. O rapaz morto no domingo foi identificado no Instituto Médico Legal como William Mansano da Silva e tinha 28 anos de idade. Carol, e ele inclusive estaria usando tornozeleira eletrônica, esta informação que a PM recebeu lá, né? Isso mesmo, segundo testemunhas, a vítima estaria com um indivíduo conversando em via pública, quando um homem forte, de olhos verdes, em uma motocicleta de cor preta, com detalhes amarelos, chegou disparando contra esse indivíduo que veio a falecer. No meio da rua? Isto, em via pública. Ele tentou ainda se esconder em uma residência, mas foi perseguido pelo condutor da motocicleta e invadiu uma casa, tentou se esconder no banheiro, mas veio a óbito no local. Aí o SIAT foi para lá, o médico do SAMU, mas não teve jeito então, né, Carol? Sim, o socorro compareceu ao local, porém constatou o óbito. Alguma informação da motivação? Não chegou nada para a polícia ainda? Não tivemos maiores informações, agora as investigações serão feitas e se alguém tiver alguma informação, né, acerca desse crime, por favor denunciar, usar os nossos canais de denúncia 181 ou 190 da Polícia Militar. Até porque essas características informadas do autor, né, que estaria numa moto com as características que você falou, tem o disque denúncia também que pode ajudar, né? Sim, um homem forte, de olhos verdes, estaria em uma motocicleta preta com detalhes amarelos. A polícia constatou então que ele estaria usando tornozeleira, ou seja, então já tinha passagem pela polícia. Sim, ele estava fazendo uso de tornozeleira eletrônica.